Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu me chamo Daniela, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E hoje é com muita honra que, depois de 3 anos de tanto que a gente implorou, eu vou reagir ao MV de Good Intentions. Temos o conhecimento de Good Intentions há mais de 3 anos, foi um longo caminho, uma longa espera. Depois de muito implorar, ela finalmente se encontra entre a gente. É uma música muito especial pro Noah, é uma música muito especial pro grupo e é uma música muito especial para o fandom. Até os próprios membros se emocionaram ao assistir o MV, então provavelmente eu vou estar em lágrimas com esse MV, principalmente por ser os últimos projetos do Noah com a United. Estamos em semana de show, faltam pouquíssimos dias pro show. Eu estou aqui fardadíssima para me debulhar em lágrimas com vocês. Então, vamos logo reagir esse MV antes que eu já chore antes de assistir. Play. Na United de Good Intentions. Gente, eu tô muito nervosa, calma. Ele tá tão lindo. Ele de volta ao local de ensaio que eles ensaiaram pra turnê. O sorriso daquela pessoa que, tipo assim, eu consegui, sabe? Um sorriso de missão cumprida. Esse é o sorriso do Noah nesse clipe. Você fez história, não, Ria? Você fez muita história. Você sabe que venceu. Eu não acredito que ele fez isso. Eu não acredito que ele vai rever as memórias dele no grito. Eu não acredito que ele vai rever as memórias dele com a United. Eu não acredito que ele colocou isso. Ele. As audições, galera, as audições. Você não tinha esse direito, não, Ria. Você não tinha esse direito. Você vai pagar minha terapia. Ele revendo as memórias dele com o grupo. Vocês têm noção que ele tá revendo as memórias dele com o grupo no. Não, gente, ele não tinha esse direito. O primeiro Rexona desse estúdio. A viagem do Canadá que foi icônica. Índia, eu não acredito que ele colocou as cenas da. Só quem é United Raiz sabe o quanto que essas cenas são de extremo gatilho. Dubai, a primeira vez. A mulher. Segunda parte, gente, da música. Eu tô tão focada nas imagens que eu esqueci de mencionar que o Noah já cantou Good Intentions nas lives dele diversas vezes, mas ele sempre cantou a primeira parte, ele nunca cantou a segunda parte, e essa é a primeira vez da segunda parte que é inédita. Eu tô tão emocionada, que ódio, não, eu te odeio, muito. Que ódio.
Você conseguiu me destruir, você conseguiu me destruir muito. Parabéns, parabéns. Em 2 minutos de clipe ele conseguiu me destruir. Quem é essa pessoa? Quem é essa pessoa? Quem é essa pessoa? Minha... Eu não acredito que ela colocou a Rani no clipe, eu não acredito. Que ódio, que ódio. Eles olhando, os dois melhores amigos olhando, os 5 anos que eles tiveram com o grupo. O quanto que eles cresceram, o quanto que eles amadureceram, o quanto que eles evoluíram. Ele não tinha esse direito. Gente, fala sério, meu estado. Nuria, você não tinha esse direito. Quando eu mando o meu boleto pra você, meu boleto da terapia, porque, gente, doeu pra caramba, o que que foi isso? Eu acho que é o clipe mais emocionante do United até agora. Você conseguiu, Noria, você conseguiu destruir, você conseguiu me destruir em 2 minutos e 50, a gente só tem 2 minutos e 50, e ele conseguiu me destruir por inteiro. Eu odeio esse moleque. E ele ainda colocou a Anne no final, cara. Os dois atrás. Eles que foram tão importantes pra história do United. E agora os dois vão seguir em carreira solo, juntamente com o Joshua. E eles cresceram juntos, eles evoluíram juntos. Eles são... se tornaram os artistas que são hoje. Te odeio, Noria, por ter feito me fazer chorar igual uma desgraçada. Bem, o que eu posso falar? E foi isso. O meu react, eu passei chorando inteiro. Culpa do Noria. Que ódio desse moleque, cara. Que ódio. Eu sabia que eu ia chorar. Só pelas reações dos membros, era bem provável que a gente ia chorar muito com esse clipe. E... foram 3 anos. De espera aí, e finalmente veio. O Grintages está com a gente. Um MV simples, mas um MV muito emocionante. Um MV que só que fez parte da história do United. Um MV que só que conhece o United e viveu todos esses 5 anos do Noah com o grupo. Vai entender e vai se emocionar. Eu amei. Com certeza tá entre um dos meus MVs favoritos do grupo. E eu quero saber a opinião de vocês, deixa nos comentários. E não se esqueçam de se inscrever no meu canal. Lembrando que eu vou estar na Forever United Tour, que vai acontecer dia 19, lá no Allianz, em São Paulo. E eu vou gravar todos os conteúdos pra vocês. Então se inscrevam, deixem um like. Não se esqueçam de ativar as notificações e... se eu chorei com o MV, imagina com o último show desses moleques. Ai, gente, juro. É isso. Um beijo bem choroso e emocionante. Até o próximo vídeo.